Pesca em Água Doce, Primeira Divisão, Campeonato Nacional, prova na pista de pesca de Ribadave. Estamos aqui no norte, estamos a chegar ao rio. Hoje é um bocadinho diferente o conteúdo, é sobre a pesca em água doce, mas vamos ver os melhores do nosso país aqui a pescar. Estamos a falar de uma prova da Primeira Divisão de pesca em água doce. Vamos lá ver.
Cuidado em cima, Marcelo. Isso, isso. Pela direita podes trabalhar à vontade. Isso. Aqui um atleta do Sporting Clube de Portugal, é Pedro Marques. Este, sim, vai ser um futuro da pesca. Já deu para transpirar, já deu para transpirar. Já lá foram, este é o terceiro ou quarto. Este vem para cá, para aqui, para este lado todo. É lá. Obrigado.